o homem mais falado do momento, Jonathan, de seu nome, o guarda-redes do Moreirense, que teve esta fabulosa prestação na Flash Interview. Infelizmente, né, no último lance, acabamos tomando o golo que acabou dando a vitória para o Porto. Ficou 0-0 o jogo, Jonathan. Não sei se tem noção, disso, não é? Estará um pouco confuso com o resultado final. Eu achei que o último lance ali tinha sido o golo, acabei não percebendo. Estou a dar-lhe uma novidade. Pô, agora estou contente com o ponto conquistado? Agora estou mais feliz, pô, porque no lance ali, o último, acabei batendo ali, tomei o pé um pouco na cara e fiquei um pouco tonto. Mas feliz então, né? A verdade é que isto não é caso único, é uma patologia que acomete várias vezes os atletas brasileiros. Recordemos o que aconteceu aqui há uns anos com Marinho, na altura jogador do Ceará. O Silas ali estava feliz com o gol, mas também não gostou, você tirou a camisa, está fora do próximo jogo, mãe. Tô? Ah. Que merda. eu só tomei um cartão contra o Atlético, só não tô lembrado do outro. Dois por ter tirado a camisa. É? Também teve um gol que você comemorou, também tirou a camisa. Eita, mãe, que merda. Ai, que bom. É, vocês me falaram agora. Que merda. É isso. Ah, comemoro mesmo. Ah, tô cansado, velho. É assim mesmo, comemora mesmo e vai sempre tirar a camisa. Teve mais sorte o Jonathan porque o jornalista deu-lhe uma boa notícia. Neste caso foi um bocadinho mais chato. Mas eu percebo, é muita coisa a acontecer durante os 90 minutos, não é? É difícil uma pessoa ir contabilizando os golos, os pontos, os cartões, é muita coisa. Mas Marinho voltou a atacar na última época. E Marinho, você lembra desse lance que até gerou o pênalti pro Vitória? Então, eu fiquei sabendo só através dos meus amigos, né? Depois do jogo. Né, que eu tinha tomado uma pancada forte na cabeça, onde eu não lembrava, né, e que tinha acontecido um pênalti, e depois falaram que eu que fiz o gol, coisa que eu nem sabia. Você não lembra de ter feito o gol? Não lembro, não lembro, Deus. E no vestiário que foi que falaram pra mim, que eu que tinha feito o gol. Então, mas foi um choque, foi muito forte, né, que tô sentindo um pouco de dor ainda, mas a gente vai esperar. Você não sabe nem se você comemorou o gol. Era lindo que agora o jornalista lhe contasse que ele comemorou o golo e mais uma vez despiu a camisola novamente e foi expulso. Mas na verdade eu sou fã de Marinho, há que confessá-lo. Sinto que é o equivalente brasileiro do nosso Bruma. Lembram-se quando o Bruma disse, depois de um amigável da seleção, que estava contente? Sim, eu acho que o nosso objetivo aqui era para ganhar o jogo, mas portanto não conseguimos. E saímos aqui com um ponto e acho que estamos em parabéns. Um ponto. Um ponto num amigável. Incrível, incrível. Bruma, que agora joga no Leipzig, não tenho acompanhado, mas imaginem todo este raciocínio dele em alemão. Deve ser uma coisa. Mas uma coisa é certa, o futebol moderno é cada vez mais difícil de acompanhar. Eu acho que vocês estão comigo nisto. Esta tecnologia toda vem roubar-nos aquela alegria genuína na hora de comemorar um golo, não é? Nós antes saltávamos, gritávamos, beijávamos o senhor de bigode ao nosso lado, eu pelo menos faço sempre isso, invadíamos o relvado para abraçar um jogador, ou o roupeiro, ou o que aparecesse à frente, e dizíamos confiantes, eu sabia, eu sempre acreditei que íamos marcar. Agora não, agora temos de festejar para dentro e nem imaginam o mal que isso faz. Se conter um espirro é desaconselhado pela comunidade científica, pois é. Imaginem conter um grito de golo. Eu estou aqui toda carcomida por dentro, isso anda a fazer-me um mal horrível. Toda a história do futebol, aliás, seria diferente se o vídeo-árbitro tivesse surgido mais cedo. Imaginem, Ana Markel, se não quiseres imaginar, também percebo, aquele fatídico golo do Kelvin. Pronto, as pessoas sairiam do estádio ordeiramente, apanhavam o metro, chegavam a casa e depois logo viam se tinha sido validado ou não, a jogar pelo seguro. E no Euro, a mesma coisa, todos nós, portugueses, estaríamos ainda hoje a roer as unhas, com medo que aquela obra-prima do Éder fosse considerada inconstitucional pelos franceses. Acho que foi. Foi, não Acho foi na foi mesma, mesmo, não podemos foi. Entrar lá nunca mais. Aliás, o próprio Éder saiu, não é? E por falar em francês, estariam todos à espera que o vídeo-árbitro e um especialista em leitura de lábios analisasse as palavras de Materazzi que provocaram aquela cabeçada de Zidane. Tudo seria diferente. Eu confesso que o vídeo-árbitro me parecia melhor na teoria do que na prática, porque é o equivalente a ter uma tia velha a ver o jogo connosco. Interrompe constantemente e não acerta uma. O que é que foi? O que é que aconteceu agora? É igual, é igual. Falando em não acertar uma, voltemos então ao Brasil e vamos lá ver o que é que aconteceu. Olha, eu não sei o que aconteceu, se aconteceu... Não estou sabendo, mas eu acho que o futebol não é isso que aconteceu, porque eu não sei o que aconteceu. O futebol foi isso aqui que aconteceu hoje. Esta pancada foi mais forte que as outras. Eu não sei se sabem, mas o Brasileirão é dos campeonatos preferidos de Jorge Jesus. Como vejo o campeonato, que agora é o único campeonato da Europa que está em andamento, é o campeonato brasileiro. Jorge Jesus tinha que estar aqui porque é, de resto, o nosso rei da baralhação completa. Esta Liga Portuguesa e depois do Benfica ficar em último lugar na fase de grupos da Liga dos Campeões, o que é que isso pode trazer à equipa em termos negativos? Ainda não sei se fica em último. Faltou um jogo. Sim, mas fica em último. Já não pode atingir o terceiro lugar.
7, 8, sim, exato. Um desempate com 7, 8, sim. 7, 8, 9 fora e tal, 8, sim. Façam as contas. Não é? Porquê é que será que estas confusões acontecem tão frequentemente em jogadores, ou neste caso em ex-jogadores? Talvez seja por levarem muita pancada na cabeça repetidamente. Não sei. O que fica mais difícil de explicar é o caos mental de alguns adeptos. Queria perguntar se acha que o Rui Costa tem feito falta ao Benfica. É, sim, senhor, é verdade. É o Rui Costa. É o Mara Whittle, que é o pequenino. Só temos o Simão e os outros todos, estamos lá. Mas isto há uma coisa, nós temos o maior de nós clubes e Portugal temos uma coisa que temos, que não há nosso mundo e os outros. A verdade é que há uma certa sensação de anestesia no final dos jogos, sobretudo aqueles que correm mal. Eu sinto isso, não sei se vos acontece. Vamos supor, isto é um cenário assim mesmo, uma suposição. O Porto empata a zero com um golo anulado no último segundo. Não. Uma situação que eu inventei agora. Eu levanto-me serenamente para ir para a cama repousar. Quando dou por mim, estou a correr pela Avenida da Liberdade abaixo aos gritos com um taco de beisebol e a varrer tudo o que é viatura. Estou a brincar, mas isto não acontece, a violência não resolve nada, cuidado com isso. Ouçam este adepto com as ideias no lugar. Tem que ser sempre para acreditar no nosso clube, no nosso amor, o Sporting, que vim aqui com os meus colegas, são do Benfica, o quanto é a amizade, independentemente do resultado, a gente não se chateia por causa disso. Queremos é ver umas pingas, divertir-nos e fazer a festa. E eu tenho a certeza que a Ana Marco apoia isto. Eu já sabia.